Todo mundo tem sonhos, todo mundo tem desejos, mas são poucas as pessoas que colocam a mão na massa e encaram a construção desses sonhos. A pergunta que fica é: como transformar desejos em realidade? Como transformar a casa dos sonhos em realidade? No nosso caso, como transformar a Bora Home em realidade? Bom, primeiro a gente precisa colocar alguma coisa no papel, né? Eu sou a Rafa. Eu sou o Alex. Nós somos arquitetos, somos casados e dividimos a vida pessoal e profissional todo santo dia. E a gente acredita que cada projeto tem que virar uma obra bem executada. E é isso que a gente sabe fazer. E nessa busca diária de sermos melhores, chegamos na construção do que é hoje o Grupo Bora. Que junta o nosso escritório de arquitetura, onde a gente vai desde os primeiros traços até o projeto executivo finalizado. E a nossa construtora, onde os projetos se tornam realidade na base de muito cimento, muito tijolo, muito suor e trabalho. E tem a nossa empresa de treinamentos, o Bora na Obra, por onde já passaram mais de 18 mil alunos. E é justamente lá que a gente compartilha todo o nosso conhecimento para ajudar profissionais, arquitetos e engenheiros a viverem bem, atuando com projetos e obras sem dor de cabeça. E é justamente lá que a gente compartilha todos os perrengues que a gente já viveu desde o início da carreira. E que perrengue, né, Rafa? A gente construiu a nossa realidade, fundamos a nossa empresa, estamos atualmente tocando 22 projetos e 5 obras nesse exato momento e compartilhando conteúdos diariamente no Bora na Obra. Nossa missão é mudar o mercado de arquitetura e de engenharia no Brasil, com obras mais profissionais e sem dor de cabeça. Só que em toda essa experiência, na correria, na construção da nossa carreira, né, inclusive nos perrengues, a gente sempre construiu os sonhos dos outros, dos nossos clientes. Essa é a vida do arquiteto. Mas é o que a gente ama fazer, né? É lógico, mas só que chegou uma hora que a gente parou e pensou, né? E o nosso sonho? E a nossa casa dos sonhos? E a Bora Home? Ah, isso é fácil. Nós somos casados, somos sócios, somos arquitetos, a gente sabe o que quer, é só colocar no papel que não tem erro, né? Um casão, 2 andares, muito espaço, quarto de hóspedes. Uma casa enxuta, funcional, prática, com tudo que a gente precisa, mas sem exagero. Uma sauna, piscina pra relaxar, tem que ter. E minha quadra de tênis, será que vai caber? Pode tirar tudo. Menos a minha garagem, meu cantinho. E para agilizar a obra, eu acho que deveria ser em steel frame. Muito mais prático, muito mais rápido. Concreto aparente. Pode demorar mais, mas tem que ter. Ah, e eu falei que eu tô grávida? E minha sala de jogos? E minha passagem secreta? Mãe, você tá trabalhando no projeto? Quando que a gente se muda? Quando que a casa fica pronta? Um quarto de barco. Construir a casa dos outros sempre foi a nossa vida. Desafio sempre foi o nosso motor. E agora a gente está pronto para encarar o maior de todos, construir o nosso sonho. E como sempre fizemos, vamos compartilhar tudo com vocês. E nós somos Rafa e Alex Brasileiro, 2 arquitetos, descobrindo que é preciso muito mais do que conhecimento e experiência para construir a nossa casa dos sonhos. E esse é o projeto Casa dos Sonhos.